Vamos lá, galera. Esse é nosso segundo vídeo aqui no Nioh. Missão principal. Vamos detonar ela. Como eu comprei aqui esse jogo completo, vamos ver se a gente tem algum bônus de DLC aqui. Você recebeu os seguintes itens: texto antigo, armadura, armadura, armadura. Era isso que eu tava esperando mesmo. Algumas armas. Oh, beleza. Mais alguma coisa? Então tá, eu já recebi todos os itens disponíveis. Vamos dar uma olhada no que eu recebi aqui. Arma 1 é o nosso Kusarigama. Kusarigama dos Nioh. E arma 2, katana dupla. Beleza. Isso já vai me dar mais uma chance de passar a primeira missão sem morrer. Cabeça. Agora a gente tem que começar a tomar cuidado com o peso. Eu vou colocar tudo do mais forte e vou ver o que vai acontecer com o peso. O peso tá ali em cima, ó. Bem acima daquele quadrado amarelo escrito equipado. Ele ainda tá verde. Mas eu aposto que eu não vou conseguir, ó. O peso já ficou amarelinho, significa que eu vou ficar lento, ó. Ele já me deu aviso aqui de peso. Mas ó, armadura completa, meu, bonitona, né? Logo de cara, só que eu não vou poder usar ela. Inclusive aqui, ó, ativou até os bônus. Mas eu vou ter que tirar os itens mais pesados. Deixar esse capacete aqui. O peitoral, ele é muito pesado. O peitoral vou ter que tirar. Só deixar a calça. E tirar a bota. Aí já fica. Meu peso já tá dentro do especificado. Eu tô com um bônus de duas peças, que é recuperação de ki ao defender. Aqui, elixir. Deixa eu ver o que eu tenho no atalho. Anrita. E é isso aí. Eu não vou ficar mostrando muita coisa de build durante os vídeos. Vou procurar ser o mais rápido possível e mostrar só o que interessa. Antes de ir para uma batalha de boss, eu mostro para vocês como tá meu status, e no começo e no final de cada vídeo também vale a pena. Essa primeira missão, ela vai ser chatinha, que eu vou ter que ficar avaliando muita arma, muita coisa. Só que aqui, ó, vindo para a esquerda, nosso primeiro objetivo nessa missão é abrir este atalho aqui, ó. Tá vendo essa escada? Esse é nosso primeiro objetivo e é nisso que eu vou focar agora. Então vamos prosseguir aqui e começar a detonar. Vai ter que lembrar do pulso de ki. O problema é que meu pulso de ki ainda tá no R1. Eu quero o pulso de ki na esquiva, só que isso é uma habilidade que eu vou ter que desbloquear. E logo logo a primeira habilidade que eu vou tentar desbloquear é esse pulso na postura média. Isso aqui é um túmulo de ressurgido. Não vou mexer com isso agora também.
Vamos enfrentar esse aqui, vai. Caraca. Não esperava o combo dele. Tá com machado, ele tá muito lento. Eu vou trocar até pra minha postura baixa pra eu ficar um pouquinho mais rápido. Tem um cara ali, eu não tenho pedra pra jogar. Quero que só ele me veja. Ele tá de costas, ele não vai me ver. Ali já tem dois. Vou trocar pra postura média. Dois ou um? Não, é um só. Tô viajando. Machado é lento. Já era, amigão. Ah, o baú já tá aberto. Aqui não tem nada. Vamos continuar aqui. Eu já tomei um prejuízo, minha vida já tá faltando uma parte. Que tem aqui. Lembrar do pulso de Ki no R1. Eu ainda não tenho a habilidade da esquiva. Ali, ó, tá a parte da praia que a gente passou. Acho que tem mais um ressurgido aqui. Vou ficar esperto aqui com a armadilha. Tem dois cara. Vou tomar o elixir pra garantir. Podia vir só um, né? Postura média. Droga, caí. Beleza. Então vamos lá. Consegui dar uma limpada aqui nessa área. Aqui não tem nada.
Não, não cai. Um item aqui, ó, atrás da casa. Vamos pegar ele rapidez. Nossa, mas tá difícil, hein? Ainda tô me confundindo aqui com os comandos. Pronto. Vamos encarar esse ressurgido aqui, vai. Eu preciso subir de nível, né? Esse daqui já é castrão. Aí. Postura baixa. Aí, até ele armar o... Ele mudou a postura. Errou. Já era. Boa. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra cá. Não, eu não quero ir pra lá ainda, porque meu objetivo é abrir o atalho. Sim, já foi. Então vamos continuar aqui, galera. Meu objetivo ainda é abrir aquele atalho. Então, eu ainda não vou subir por esses outros caminhos. A gente acabou de pegar o segundo condomínio aqui. E eu quero voltar. Ui, tomei. Um minuto de desatenção. Acabei com meus 3 elixir. Esse jogo é... Nossa, ele te pune. Te pune por vacilar. Então aqui, ó, é aquela parte de cima onde eu atirei a pedra, que o inimigo estava sentado ali, ó. Eu vou pegar mais alguns itens aqui. Pra lá eu ainda não vou, porque é continuar a fase e eu quero abrir o atalho. Deixa eu ver se eu pego aqui o caminho daquele atalho. Pra cá tem alguns itens, mas também tem inimigos. E aqui, ó. Ficar de olho no radar. Aquele inimigo me pegou de surpresa. Um item aqui. Outro item aqui. Izuku madou tsukumogami. Onmi ni itsukushimi no kokoro araba, sono omashidokoro e to otsure shitamae. Tem um inimigo pra cá. E aqui, ó, a gente vai descer lá pro atalho. Aqui, ó, conseguimos habilitar o atalho. Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou orar no santuário.
Ah, mas se você orar, vai voltar todos os inimigos. Sim, todos os inimigos vão ressuscitar. Só que acontece, eu tô com level baixo. Não adianta eu querer progredir agora e chegar lá no boss e não conseguir dar conta dele. Então eu vou orar aqui e vou matar de novo todos os inimigos para chegar no próximo santuário. Isso vai me ajudar a subir de nível. E aí, quando eu tiver no ponto do vídeo que for o progresso do mapa, eu dou o corte agora e a gente volta. Bom, continuando, galera, eu tô naquele mesmo ponto aonde eu parti para abrir o atalho. Eu já matei todos os inimigos de novo, mas só aqueles inimigos que eu passei na primeira vez. Aqueles que eu não matei, eu deixei aqui. E aí eu consegui subir um pouco de nível. Ai. Era, amigão. Deixa eu ver o que esse cara tem. Esse cara tem machado. Não vou lutar com ele, não. Ah. Deixa eu ver agora. Aqui não tem nada. Opa, aqui tem um item escondidinho, ó. Pra cá é o caminho do atalho, onde eu fui lá abrir. Então deixa isso daí pra lá. Vamos seguir aqui. Deixa eu ver aonde eu vou sair. Opa, saímos aqui no nosso santuário. Vou dar uma morada aqui básica. Deixa eu ver se eu consigo subir de nível aqui. Ó, eu vou subir. Eu quero subir magia espírito para 10 e depois focar em habilidade e destreza, tá? Por isso que eu vou subir aqui mais um ponto de magia. Ah, ele falou aqui, ó. Vou mostrar para vocês a bênção com Kodama. Eu vou usar aqui a do curandeiro, que é a que vai dropar mais elixir, e é isso que eu vou precisar no começo. E agora eu vou preparar um jutsu e uma magia, porque eu já habilitei as habilidades. Então aqui, ó, eu vou fazer Shuriken e Projeto Cegante. E aqui eu tenho Talismã do Enfraquecimento. Nossa, Talismã Fragilidade dá para fazer. E da Resistência. Vou fazer, só dá para fazer esses dois por enquanto. Então beleza. Preparamos o jutsu, subimos de nível, bênção com Kodama, tá tudo certo. Não vou mexer. Agora não adianta nada você fazer as coisas e não equipar. Então eu vou tirar essa pedra daqui e vou colocar o Shuriken. Vou tirar essa bomba daqui e vou colocar o meu projétil cegante aqui. Esse sal, ó, vou deixar esse sal aqui. Amuleto do fogo, pedra espiritual. Vou tirar essa pedra aqui. Vou colocar aqui, ó, talismã da resistência.
e o da fragilidade. Eu só vou usar isso no boss, mas eu já vou colocar aqui. Olha, tinha um acessório aqui pra eu colocar, um amuleto. Deixa eu dar uma olhada aqui se tem alguma coisa. É mais forte, mas meu peso vai lá pra cima. Tô com dois arcos. Não tem nenhuma outra Kusarigama. Deixa eu ver essa katana dupla aqui. É pior do que a que eu tô. Então é isso aí. Vamos seguir aqui. Olha, tô conseguindo matar os caras com um combo só. Pelo menos esses mais fraquinhos. Agora aqui, ó, eu vou cair pra este lado porque aqui tem um item. Caraca, o item me acertou. É mole? Então toma. É muito pouco elixir, eu só tô com 3. Boa! Nossa! Errei feio! Tem bastante inimigo aqui. Nossa, quase que eu tomei. O inimigo é bem mais forte. Esse daqui já é o bunda moda. Puxa, veio todo mundo. Ceguei. Primeira morte. Galera, quando você morrer, você perde a Anrita que você tinha. Você tem que voltar aqui, ó, no seu túmulo e pegar seu guardião pra você restaurar sua Anrita. Então vamos lá de novo. Eu não vou ficar mostrando pra vocês todas as vezes que eu morrer, senão o vídeo vai ficar muito chato, tá? Agora eu vou mostrar pra vocês. Ah, esqueci do pulso. Boa. Não tinha nem por que morrer aqui, mas é aquilo que eu falei. Nesse jogo, ó como é fácil. Um vacilo que você dá significa a morte. Não precisaria ter morrido aqui. Aí, ó. Nossa, tomei. Como é que eu morri pra esses dois boçais aqui? Ninguém merece. Sim, galera. Morri de novo. Então, eu tava dizendo que esta daqui
é aquela parte por onde eu não quis subir, aonde eu fui abrir o atalho. E aí este carinha aqui, pestilento, me matou. Porém, eu aproveitei essa morte e comprei o pulso de Ki na esquiva para postura baixa. Então agora eu consigo dar pulso de Ki esquivando, certo? Então aqui é onde conecta o caminho. Eu não vou descer lá porque tá cheio de inimigo. Aqui, ó, o que, que a gente precisa ver? Tem uma casa aqui, ó, com um baú grande. Vamos entrar. Cuidado com o inimigo. Beleza. Pior que sim, eu morri umas duas, três vezes aqui e perdi minhas anritas, viu? Aqui, ó, nós temos nosso quarto Kodaminha. Tem um ressurgido. Então agora que a gente já pegou o Kodaminha aqui, vamos continuar e pegar a chave, enfrentar nosso primeiro yokai grandão, hein? Fica ligeiro para dar o pulso de Ki e estourar as poças que ele fizer. Eu vou dar uma bufada aqui nas minhas armas. Se a gente acertar o chifre dele, ele vai stunar. Olha lá, ó. Estourei a força de Ki. Ele pegou o taco de fogo. Tá queimando por causa da minha arma. Esse pulso de Ki na esquiva aqui é o que há de melhor, viu, galera? Essa habilidade é a habilidade água-viva. Ela tem uma para cada postura. E a primeira coisa que eu desbloqueio é o agarrão. E depois eu desbloqueio essas três habilidades, que é o pulso de Ki junto com a esquiva. A gente já explorou tudo pra cá. Ficaram alguns itens pra trás, mas não é nada importante. Se você quiser fazer uma exploração 100%, eu diria que não vale muito a pena não, tá? Mas o pessoal que gosta aí... Eu, como tô gravando o vídeo, eu quero ver se isso aqui dá menos de uma hora. Incluindo o chefe. Então eu não consigo fazer aquela exploração bem feita. Eu vou chegar aqui, ó, chegamos em mais um santuário e essa porta tá fechada. Ela já é a porta que vai mandar pro chefe. Nosso próximo objetivo é abrir este atalho aqui. Então eu vou dar uma organizada em tudo aqui. Já preparei tudo aqui, galera. Já peguei o quinto Kodaminha, que tá nesta muretinha aqui lateral. Então vamos pro objetivo, que é abrir este atalho aqui. Vamos ir de boa, porque aqui tem muito inimigo. E eu tô sem flecha. Espero que... É, não alertei ninguém. Boa.
Ali já tem um reino yokai que dá pra gente ver. Tem um item ali atrás. Só que eu não vou conseguir ir por aqui. Então vamos lá. Mais um yokai aqui. Nossa. Fui buffar a arma. Não vou morrer não. Usei a arma viva, que até eu chegar no boss eu recupero ela. Não tenha dó de usar a arma viva, viu? Ela tá aqui justamente pra isso. O problema é que o cara tá ali em cima e eu tô sem flecha. Ah, não vai dar pra matar ele no shuriken não. Eu vou gastar tudo e é capaz de eu nem conseguir matar ele. Eu nunca cheguei aqui. Nas vezes que eu joguei pra testar o jogo, sem flecha. Nossa, olha o combo do cara. 4 hits. O jogo não tá me dando flecha. Ninguém merece. Aqui é aquele item, ó, que eu não consegui pegar aquela hora. Aí, agora o jogo me deu flecha. Aqui ó, tem um buraco, esse telhado cai, tá? Fica ligeiro aqui, se você não quiser cair agora. Tem inimigo ali, ó. Flecha é tudo aqui. Pronto, já acabou de novo. Agora, galera, nosso sexto Kodama tá aqui, ó. Já pegamos aqui nosso Kodaminha. Agora vamos descer essa escada aqui. Para esse inimigo aqui, postura baixa. Senão sua arma não acerta ele. Beleza. Vocês veem que eu tô combando duas vezes seguida, acabando com meu ki inteiro, e aí eu uso o pulso de ki na esquiva. Então eu tô combando com quadrado e depois com triângulo na segunda fase. É um pouco arriscado, tá? Enquanto tá funcionando. Aí, ó. Aí eu recupero metade meio que.
Se errar o pulso de Ki, tá lascado. Nossa, que susto. Pra que que eu coloquei o tubarão se eu não vou olhar no radar pra ver onde tem o inimigo, né? O radar tá ali, tá mostrando onde tem inimigo e... Mesmo assim eu tô sendo surpreendido. Eu nem preciso enfrentar aquele yokai ali. Consegui dar a volta. Deixa eu só ver se não tem nenhum inimigo aqui. Olha o que a gente tem aqui. Opa! Alguma coisa aqui ou não? Tem, mas é no terreno mais elevado. Vamos subir esse escadão aqui. Ah não, eu vou detonar esse yokai aqui, porque daqui a pouco eu caio do telhado, caio em cima dele, o negócio vai virar um furdunço. Tomei. Depois que você descobre um moveset deles e vai de boa, fica mais tranquilo. Mas se você for surpreendido ou tiver meio... chegar meio estabanado nas lutas, você morre. Aqui é aquele telhado que eu falei que quebrava. Aqui eu já vasculhei. Eu vou gastar um elixir aqui que eu tô só com meia vida. O negócio eu acho que agora é subir aqui mesmo, galera. Deixa eu ver aqui. Aqui tem um fogão. Tá. Vambora. O principal aqui é pé, subir de nível e pegar os Kodama. E a gente já tá no caminho do próximo. Cair aqui nesse telhado. Deixa eu andar aqui. Aqui tem um itemzinho. Ai, caí no buraco. Viu? Por que que eu matei aquele yokai sem necessidade? Aí você entra numa batalha assim, sem estar preparado, você morre rapidinho. Bom, meu espírito guardião já encheu, então... Se eu perceber que vou morrer, eu aciono ele.
Eu não vou ter dó desse espírito guardião. Não era pra eu ter morrido nenhuma vez ainda nesse jogo. Aqui, ó. A gente abriu mais um atalho. Nossa. Simplesmente esqueci que tinha o Shokai aí na frente. Só isso. Não pegou. Estou muito descuidado. Eu esqueci do yokai. Não defendi, não esquivei, não fiz nada. Ele só sentou a machadada na minha cabeça. Pegando fogo. E tem alguém tacando alguma coisa em mim. Nossa, eu tô muito desastrado nessa jogada. Deixa eu subir aqui de novo. Eu já vi a chapeletinha do nosso Kodaminha. Nossa, eu tava olhando pra outro lado. O nosso Kodaminha tá ali, ó. Tem ali onde eu tô apontando. A gente já vai pegar ele. Nada pra cá. Vamos chutar isso daqui para abrir esta área. Mais um atalho. Isso aqui não vai prestar não. Caí. Tinha um cara lá atirando flash em mim. Ah, o cara tá vindo atrás de mim. Toma! Nossa, hoje eu tô muito descuidado. Amigão, pra que que eu coloquei o tubarão se eu não olho o sensor lá no canto superior direito?
Pô, minha arma viva já encheu. E aqui, ó, vamos pegar nosso sétimo Kodaminha, que tá aqui. Pegamos nosso Kodaminha aqui. Eu morri mais uma vez nesse meio tempo. Então a gente tá continuando do ponto ali que a gente pegou o Kodama. Foi bom porque eu subi de nível, matei mais alguns inimigos, fiz mais alguns ajustes. Não tem muito problema em morrer. O problema é você morrer duas vezes seguida. Perder suas anitas, principalmente nesse começo de jogo, é complicado. Tem um item que são umas velas vermelhas. Eles trazem seu guardião de volta sem você ter que buscar ele. É... E aí você não perde, você recupera sua anita. Então, se você tiver com medo, achar que seu guardião tá muito longe e que você vai perder, vê se você tem essas velinhas vermelhas. Vamos vir para esse lado aqui só pra gente pegar um outro item. Pegamos, ó, a espada de Arakiri. Este é um item que faz a gente sair da missão, só que a gente perde a Anrita. Depois eu explico direitinho como é que ele funciona. E a gente tá pra abrir nosso atalho e voltar pro santuário. Só que tem alguns inimigos aqui no caminho, então a gente não pode morrer agora. A gente já tá na bica. Eu acabei pegando aqui, ó, um rifle. Vamos fazer aqui com a maior segurança. Esse era o problema, o arqueiro me viu. Beleza. Se você for pra esse barco, já é o chefe. Então não faça isso. Tem que abrir o atalho primeiro. Como eu já vou chegar no santuário, eu posso, ó, tacar shuriken à vontade, que eu já vou recarregar ele. Beleza, matamos o cara aqui. Pegamos um item. Aqui, ó. Tem alguma coisa pra cá. Aqui tem um yokai aí dentro, que a gente entra aí só por cima da casa. E aí aqui abrimos um atalho, tá? Se eu orar aqui agora, todos os inimigos vão voltar. Mas pra eu ir pro chefe, é só eu ir pro navio. Continuando aqui, galera, já tá tudo feito, é só ir pro chefe. Eu gravei o vídeo separado com todos os Kodaminhas. Mas o oitavo está ali, ó, onde eu estou apontando a arma. E o nono está ali, ó, naquela prainha onde eu estou apontando a arma, lá do outro lado, tá? Preciso ver direitinho como é que eu vou fazer pra ficar os Kodamas nos dois vídeos. Mas por enquanto vai ser assim mesmo. Ah, e eu vou ter o vídeo separado, mostrando certinho onde todos estão. Tá ali, ó, naquela prainha. A única coisa, a última coisa que eu vou fazer antes de ir pro chefe é mostrar pra vocês o yokai que tá lá dentro.
E assim, eu não me importo de passar isso aqui de novo, de matar inimigo, porque meu level tá baixo. Então quanto mais vezes eu matar esses inimigos aqui, mais eu consigo upar as coisas, tá? Ah, deixa eu só estourar uma manrita pro meu espírito guardião encher, porque é aqui que eu vou entrar e o yokai tá ali. Dá pra entrar rapidão e abrir a porta, mas né, deixa eu... usar uma pedra aqui. Ah, pedra espiritual. Usar. São as duas. Beleza. Meu espírito guardião encheu. Ah, eu tô com sal. Deixa eu dar uma bufada na arma. E eu vou jogar sal já, logo de cara. Já desfiz o reino yokai. Já stunei ele. Já joguei sal de novo. E é isso aí, hein? Você vê quando você tá preparado pra luta. Desfiz o Ren Yokai de Ki. Peguei um item aqui, ó. Um chifre de demônio. E vou abrir esse baú. Dá pra você cair aqui de boa, sair correndo e tentar abrir a porta pra lutar com ele lá fora. Mas como eu tava com o sal ali no inventário, eu detonei. E assim, não tenha dó de usar item, tá? Usa mesmo. E o espírito guardião não tem dó não. Agora a gente vai pro chefe. Eu vou mostrar pra vocês... só um pouco do meu status aqui, ó. Eu tô com 6 elixir, tô com shuriken, tô com um talismã ali. Aqui eu tenho mais 2 talismãs e tenho espírito, tenho bomba. Que eu tenho aqui, ó? Ah, eu só consigo mostrar no santuário. Ah, não. Tem aqui o status. Tá aqui, ó. Eu upei destreza 8, magia 10, espírito 8, tá? Foi só isso que eu upei. Por enquanto o personagem tá assim. Eu vou dar um corte agora no vídeo, porque eu tô esperando que eu vou morrer algumas vezes. E aí a gente acerta a continuidade aqui. Bom, primeira vez não deu certo, galera. A gente tá muito fraco. É bem difícil. Mas vamos lá, tentar de novo. Acertar o chifre dele. Nossa, olha o range que isso pega. Agora eu dou uma combada boa nele. Aí, passamos para a segunda fase e arrebentei o chifre. Agora já vale a pena usar o espírito guardião. Mas eu quero tirar mais vida dele antes de eu usar o espírito. Se eu tomar um aqui, já era. Ah, vai ser da segunda vez? Tirar mais vida. Se
senão se eu soltar o espírito e não matar ele, vai ser cruel. Espírito. Já era! De segunda, hein? Depois que você tá upado, que você tá tunado, é facinho. Mas nessa primeira viagem aqui, se você não fizer aquilo que eu fiz, orar e matar mais inimigos, você fica com o level muito baixo, fica difícil. Então é isso aí, galera. Esse é o nosso primeiro boss aqui. E vamos com fé que essa série vai ser top. Your skill against Oni is impressive. As is your skill with English. My name is Hanzo Hattori. And you are? Call me William. I'm here in pursuit of someone. An enemy, perhaps? Hunting a person down in a strange land will not be easy. If you lend me your strength in fighting Oni, I will help you in return. Well then. Dawn is breaking.神と出会った太后秀吉様が亡くなり、この国では今二人の侍が覇を競っておる。一人は秀吉様を継いだ石田三成と、もう一人は我が主君徳川家康様。わしは家康様から西国大名たちの調略を任され、この九州へ参ったのだ。ウィリアム、 近頃巷には地味毛量が出没し、大名たちは手を焼いておる。鬼を斬るその腕を売り込めば調略の好機となろう。案ずるな、あやかし騒ぎを追えばお主の仇も現れよう。まずは家康様に近しい隣国豊前の官兵衛殿のもとに参ろう。